O esperado Coffee de um ano. Olha só, tá, gente? Olha só, gente. Bora. Primeiro eu vou abrir um, tá, gente? Eita. Gente, um ano desde 2021. Né? E aí hoje fez um ano. Hoje é 8 de janeiro, a gente fez um ano, tá? E eu coloquei dentro de um cano, só que eu desisti do cano, porque o cano ficava muito amassado, tá, gente? Aí coloquei nesse pote, né? E vamos descobrir. Ai, gente, se eu fosse você, gente, criava uma meta dessa, viu, gente? Por ano. Né, gente? Olha só. Eita, tá amassado. É muito dinheiro, que mara. Eita, esvaziou, gente. Esse aqui é o primeiro cofrinho, tá, gente? E agora vamos pro segundo cofre, que é esse aqui, tá, gente? Gente, vai ajudar muito a minha família, né? Que eu vou pra Sergipe, tá, gente? Olha só. Aí tô assim, sabe, ansioso pra ver quando conseguir aí, tá, gente? Gente do céu. Eita, que maravilha, que benção. Gente, eu juntava comissão, né? Pra pagar meu salário. Eita, é Alibaba. Eita, gente, jaziou, não é, mamãe? Gente do céu. Quando será que eu juntei? Gente, dá like aí, tá? Pra ajudar o canal, tá, gente? Eu vou ficar muito feliz, tá, gente? Olha só. Eita, gente. Gente, eu vou virar a câmera agora, tá? E vou mostrar pra vocês. Porque eu sou rica! Eu sou rica! Olha só, gente, um ano poupando. Gente, que maravilha, gente. Vamos separar, tá, gente? Ai, gente, o ruim é separar, viu? E vou mostrar pra vocês, tá, gente? Um ano poupando. Eita. Poupe você também, gente. Economize. Gente, eita, um ano papando. Quanto será que daqui, hein, gente? Que maravilha! A de 2, a de 5, a de 10, a de 20, a de 50, a de 100 e a de 200, gente. Ó.
Olha só que beleza. Não vou acabar presa porque eu sou rica! Eu sou rica! E agora, gente, vamos descobrir quanto é que eu consegui poupar em um ano. Dá muito like aí esse vídeo aí, gente, porque vai ser emoção, pura emoção. Primeiro, gente, vai ser de R$ 2, tá, gente? Calculadora. Tô tão ansioso e vocês estão curiosos também, né, gente? Pra saber quanto é aqui, né, gente? Ar de R$ 2. Olha, gente, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bom, gente, nesse montante aqui tem o quê? Olha, gente, 1, 2, 3, 4. Eita, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eita, esse aniversário meu vai ser gordo, viu, gente? 15, R$ 150 nesse aqui, tá, gente? R$ 150 nesse. Bora lá. Agora vamos pra próxima. Quem popa tem? Economize. 2, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Acho que eu vou 3, roubar 2 aqui. 5. Aí, gente, olha. 10, 20, 30, opa, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, R$ 120, gente, nesse montante aqui. As meninas do mercado vão gostar dos trocos, gente. 120, 120. Agora o restante. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 64 reais, gente. 64 reais. 64. Gente, só de R$ 2 deu R$ 334. Não sei se dá pra ver direitinho aí, tá, gente? R$ 334 só de R$ 2, tá, gente? E agora vamos pra de 5. Eita, que bagunça.
Adoro papá. Olha, gente. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Opa, 100. 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100zinho. 10, 20, 30, 40, 50, 65 reais, gente. Deu 365 reais, só de 5 reais, viu, gente? Essa que é a verdadeira economia, viu? 365 reais. Pop, você também, gente. 365. Gente, desculpa. Agora, a de 20 reais. A de 10, tá, gente? É 10. Aí, hoje é meu aniversário, mas todo gripado, gente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 300. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 370 reais, gente, de 10 reais, gente. Que maravilha. 370 reais de 10 reais. E agora a gente vamos a de 20 reais, tá, gente? A de 20. Deixa eu separar aqui. Essa aqui são as de 10. Um ano juntando, gente. Pra você também. A de 10 e vamos a de 20. Eita. Olha lá, velho. 1, 2, 3, 4, 5. 100. 1, 2, 3, 4, 5, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 300, 1, 2, 3, 4, 5, 400, 1, 2, 3, 4, 5, 560 reais, 560 reais aí, só de 20 reais, viu, gente? Que maravilha! Será que eu consegui bater a meta de 3 mil reais, gente? Vamos ver, né? Por enquanto, não bateu, gente. Não bateu. Ai, o que será de mim? Agora vamos lá. De 50, tá, gente? Deixa eu tirar aqui. Um ano. Olha, 100, 200, 300, 400... 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, gente, só de 50 reais. 1100, só de 50 reais. Será que eu consegui bater? 1100, deixa eu botar aqui. 1.100 só de 50 reais. Será que eu consegui bater, gente? Será? Tô tremendo. Acho que não, viu? Ai, eu vou desmaiar, viu, gente? Lutei tanto pra não bater a meta. Dois. Agora é de 6, gente. Aí. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 800 reais de 100 reais, gente. 800 reais de 100 reais. Vamos lá para ver se eu consegui bater a meta. Agora, gente, vamos para a de 200 reais. Quanto será que eu consegui bater em 2022, gente?
Trabalhei o 2021 todo para bater minha meta de R$ 3.000 em 2022. Será que eu consegui? E tem umas notinhas de 200, gente, ó. De 200. E aqui são três notas. Tadã! Será que eu consegui? Gente, será que eu consegui? Gente, dá muito like aí nesses vídeos aí, tá, gente? Pra me ajudar, viu? Será que eu consegui? São R$ 600. São R$ 600. Será que eu consegui bater a meta aí de R$ 3.000, gente? Bora lá, viu? Ai, tô tão ansioso. Mais R$ 600. Gente do céu! Ai, além da gripe, me desmaiei, gente. Gente, desmaiei. Gente, vocês não acreditam quanto eu consegui juntar aí em um ano de 2023. Então, a minha próxima meta 2023 é R$ 5.000. Gente, eu consegui bater a meta aí, gente. Deixa eu mostrar para vocês, gente. Gente, R$ 4.129. Eita! Gente, eu tô feliz aí que eu trabalhei tanto, né? Não gastei de ir à toa, tá, gente? Poupei, economizei. Pensei no dia da manhã, comprei na promoção. E além dos presentes que eu dei, que eu gastei muito, né? Comprei presente pra família toda, tá, gente? E chegar lá, vou mostrar pra você. Mas o positivo desse cofre aqui me surpreendeu, gente. R$ 4.129. Gente, tô de cara besta. Olha só. Não sei se dá pra ver direitinho aí, tá, gente? 4 mil. Gente, eu vou mostrar pra vocês já. Aí, eu vou tirar a câmera. Vou mostrar pra vocês aqui, gente. Gente, pra vocês. Olha, gente. R$ 4.129 economizado aí um ano poupando dinheiro. Poupa você também, gente. Tchau.